Oh, pois. Oh, pois. Alá? Alá? E basta. Un gajo. Oh, giorno. Ma ti muovo? Bora logo, já. Siga, siga. Mete o móvel. Que é? Caralho. E a mim, entendeu? É atrasado com jogar no tio, bora jogar no tio. Amigão. Amigão. É pra onde? Legal. Acho que é aqui me lancei. Ó, tô bem. E depois? O salto lá se jogo. Eu estava pro alto do jogo. Tem uma combate azul. Tá fechando? Ainda tô opaco, não tô aquecendo. Chega, olha. Olha agora.
Wo war Bosch? Rösch. Eu sou muito pata, preciso da toa. Sou muito pata. Também vai os cachotes, acho eu. Tem, cara, tem 4. Eu tenho 0, mas. Gostava, né? Tem escura. Só para deixar claro, é que eu estou muito cheio. Vai na escura. Tem shield. Mais do meu rolo? Eu vou ficar a 75. Já tiveste som da live? Já tiveste som da live? Que? Já tiveste som da live? Que? Já tiveste o som da live? Som da live? Não tenho para falar. Ah, eu? Sim. Ah, não, não tenho. E a minha? A tua aparece, eu estou a ver essa live. Então vai. E agora? Boas! Tio! Tio que gás! Estão a sorte! A banana está a sorte! A banana está muito a sorte! A banana vai se esconder? Bem!
Como é que é, meus putos? Estamos aqui mais numa live. Eu sou gay e tu também és. Thank you.
Lindó!
Não sabes nem que tenho este baú, portanto. Queres? Embaixo de tudo. Na última andar. No último. Aí, na lojinha. Que porquê? Ora, vai. Pensa que é isso. Eu vou levar mesmo. Não consegue subir. Não consegue, what the fuck? Sabes que te dá para como. Sabes que dá para como faz? Eu queria gajos em filtro. Para fazer. Dá-me as costas. Putz, estás com a outra, não se pá, mano. Oh, leva-me os minis, esses minis aí. Eish! O baú é meu, o baú, é em baixo. Por favor, também que eu cheguei por aqui. Eu cheguei, pensei que era este. Bem visto. Ou leva o que quiseres, faz o que quiseres. É teu. Isto dá para descer? Dá para como se fosse para deitar esta cadeira? Oh, já te fiz este forte bite. Olha cá, tens aqui um forte bite. Sério. Bebe o slurp. Já vais lá. Olha cá. Anda aqui. Anda aqui. Olha, não sabes onde é que está? Olha aí para dentro. Acho que é. Vê se tem aqui alguma coisa. Olha aqui. Vê se é aqui. Prontos. Ei, tem aí um forte bem? Pronto, está feito. Obrigada, Tony Stitch. Sem bateria. Foi quando fui comer cá abaixo. Deixei o telemóvel a carregar, uma base de estação. Eu não tinha carregador. Daí só atendi quando acabei de comer. O telemóvel vai ver, está a carregar sem bateria nenhuma. Está a ver? Respondi à tua mãe e ela insultou-me. Dei que o telemóvel ligou para a cabine. Outro gajo disse e foi, estava a falar com o Mário. Olha, ó, tipo, boa fight. Não é para mim estar a ver. O que é? Ficou meu móvel com de vida, meu. Acabou! Ai! Me ajuda! Me ajuda!
Passou. Chupa! Queres esta shot? Oh puto! Aí, droga! Balas e outro gajo! Com calma, chavalos. Olha, viste neste spam? Filho, nós devíamos ser vazados. O meu telemóvel é muito parecido ao seu. E como é que é, malta? Eu acabei de descobrir o nome da rapariga que gosta de mim. E se tu queres o mesmo, envia agora a palavra crush, mais o teu nome, apelido. Hã? Nada disso. É para te ficar com o dinheiro do telemóvel. Olha o copyright, filho da nada. Salta, salta, salta. Tia, tia, tia. Tia, tia. Tia, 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 tia. Carinha. A six. A six. Oh, um amigo meu, tenho cenas. O iconic. Morri! Que nojo!
Vai-me dar revive. Gold. Fogo, não vais pegar uma cartão, vais ser assim. Nossa, mano. Tá no prédio de... Essa aí não está fraco. Agora, agora, agora. Era essa a arma do crime. Eu quero jogar. Foi esse palhaço deficiente que me matou. Quem é esse? Despus. Vais receber. Honra Driver, deixa-me convidar. O que é que foi?
Olá, Rosal, eu do Norte. Tia, metes qual? Tia, metes por onde? Que é? Boas. Boas. Já, tá tudo. Ei, ó primo, já sabes uma cena? Ganhei o torneio. De? Santa Maria... Santa... Santa... Oh mano, é que é... É Santa quê? É? Senhora da Hora. O meu tio morreu numa... E apareceu na live do Rui Play. É... Juro-te? Morreu para o Rui Play? Não, para um gajo que matou o Rui Play, já bem. Diz assim, olha. Diz assim, tá na minha live. Eu. Vai ver a live do meu tio. É. Pesquisa, Fortnite. Só no tio. Só no tio? Sim, tio. Mas é o outro. E tu? Ok. Oh, mano, o meu tio já entrou. E tu? Vocês já entraram? Já. Então eu é que estou legada. Eu ainda não entrei. Anda para tu, José Miguel Pinto. Mano, eu ainda não entrei. Então, estás legado? É, estou a brincar. Agora não consigo tirar o pronto e não dá para coisar. Ah, mano, eu estou ao ponto. Já morri, está? Obrigado. Ah, morreu. Primeiro segundo, morra! Olha aí, ó primo! Ai, chuva! Já vem! Estou nocado! Foi a gaja que me matou. A outra, o anónimo. Como é que é mesmo, oh Miguel? Quem é o Rafael? Quem é o quem é, oh Rafael? Não, o pois. Boas? Telemóvel. Quem é o Rafael? Ti? O quem? O Rafael quem? Hã? Ah? Deixa eu ver se... O quê? Oh, Rafael! Rafaela! Boas? Quem é? Rafael, não sei. Rafael, quem é, tio? Framer. I do have... Might... It's at bicubic. Let's go ahead to switch it to bilineal. Fastest but blurry of scaling. Pô, filho, tá vendo aqui um carro? Podes vazar a polícia. Mano. Eu não vou já aqui. Eu também não. Estou a ver a live? Não. Ah, primo, já estás a ver a live do meu tio? Espera aí. YouTube, como é que é? Fortnite, espera aí. Fortnite. Espera, Fortnite. Só no chill. Só
no chill. C-H-I-L-L. As a result of that, I'm going to want my output and my other scene go to advanced. Now, it says process priority, place that to above. Let's go ahead and put that to... E é tipo uma gaja. Não aparece aqui. Então, e depois ao você descreve Miguel Pinto. After we place that to above normal, go to output. El Pinto. Portanto, é só no seu. Está aqui Miguel Pinto. É que eu vou fechar só um bocado. Quero jogar. Estou no teu lobby, Miguel. Now, if you have it in simple mode, it's gonna... Mas qual normal? Tem 17 subs! Squad, não é dupas! Eu tenho 17 subs, já está, 18 subs! Dá-me subscrever, diz a ele! Diz ele que eu estou a testar isto. Olha, está a testar as cenas. Ok. Tem 17 subs! Chama-se se te aparece. Squad, não é dupas. Eu tenho 17 subs, já está, 18 subs. Já dei like. Vou dizer oi. Eu fui o primeiro a dar like. Baixa o som. Baixa o som. 18 subs! Olha, ele ainda está a testar as cenas, espera aí. Ok. Olha, está bugada a live dele. Tipo, está muito atrasada. Ou pô, vamos chamar uma shotgun. Ai, puto, que nojo! Fogo, mano, uma pampa, eu pego na pampa. Depois vou à tarde que ele me pega-me outra vez. Pua, que fica daqui a pouco uma... Eu já vou te filha, falar. Que nojo, mano. Jogo deficiente. Foda-se, não dá para pegar armas agora. Autismo. Não estou vendo nada. Tinha uma doação, minha tia. É. Já. Aham. Claro. Olha. Recebeu outra. Outra. Ganda pieta. O que é ganda pieta? Juro-te. Aham. Olha. Kobe era gay. Isso vai me oh, olha. Favelas. Juro-te que quem ela recebia era um amigo dele que é rico e dá. Dá tipo assim, tipo. Juro-te. Já não és linda, meu amigo. Vai-me dar revive rápida, prima. Não posso. Juro. Oh, dá. Tu é que tens medo. Olha aí, foi esse deficiente que me finalizou. Joga bem. Joga, porque tem pampa. Matia Nuba, bora chegar. O teu tio sabe o que é nova? Sabe. A tia, vai ao comentário meu. Mete-me. Mete-me. Me dá um shot aí, vamos. Mete-me uma moda. Mete-me. Eu sou moda do canal do Guia, do Tio e do. E agora você do meu tio. Queres coisar aquilo que eu te vi? Essa dança é horrível. Essa é fixe.
Put the gun on my fucking song. I'm a tear again. Clica no comentário meu. Lisboa. Oh, primo. É. Oh, olha este gajo aqui. Oh, eu, mesmo a dizer que ele não mete nome. Ele até não mete, não sabe pôr, aposto. Sabes pôr? Eu aposto a ti? Não, não sabe pôr. Sim, clica. Olha, já sou mod. E a mim? Towers, moda, siga, bebê! Não, para! Mas é eu perguntar a mim! Não, não é mim, não é... Já, mas já estás. Olha a meta. Deixa eu ver. Vou ver. E que ai, moço! Eia! Obrigadão, amiga. Mano, vou estar sempre na... Mano, vou estar sempre nas lives dele. Eu sou o primeiro a ir. Oh, primo, sabes o que é? Sabes o que é? É tipo, os gajos tipo, começam a insultar e isso. Insultar não, eu sou o mod do Gui. Começaram a insultar o Gui e eu dei logo ban de uma hora. Só? Uma hora, mano? Já. Uma hora, é pouco, mano. É pouco, é. O gajo começava a spamar e é pouco, filho. E havia uma que me chamou de gornão. Começou-me a chamar de Gunon, oh filho, volta-me a chamar de Gunon, começou a spamar Gunon, pega, mano. Liga, mama aí. É para começares a atinar, oficiante. Oh Miguel, as lives que fazes, tipo, são quando? Ah, quando quiser. Quando é que ele começou a fazer lives? Não sei, pergunta-lhe a ele. Oh Miguel, quando é que eu só sei que ele chegou cá, ele mandou-me uma coisa no WhatsApp. Yeah. Fogo, mano, já tens 18. Sabes que este é o canal de sempre dele, que não lembras. Sempre que ele coisou, foi o único canal que ele tinha. Pelo menos e que eu conheço. Já viste o que é que eu faço para roxar agora? Está a flor, muita flor. Oh, they knock on. Mais um dois já. Oh. Bem feito, dá o resto. Bem jogado. Dá-me a mim! Tá! Xiu, caralho! Ah, caralho! E levado, tu vais salvar o teu primo. E eu? Sim. E eu só vou editar. Rui, anda. Rui. Anda. Edita aí. Edita. Constrói, sim. E eu vou, tô primo, tá, mas... Deixa loot! Eu sei! Eu estou a deixar para o Miguel. Mano, Miguel, mas eu também preciso de cura. É, e também, mano. E o Miguel não apanha nada, né? É, mas tu fizeste o quê? Nenhuma kill e tens bem loot. Foda-se! Balas, não tenho 6 assim balas para CMG, não tenho balas para M4. Porquê que tu vais ao loot e tu te... e, não, o meu primo tem 0 kills e ganha o loot todo. É emocionante. Já pegou o shield, caralho.
Eu estava e só peguei o shield. Vou dar coisa. Ó primo. Aí está. Mamã. Deixa. Ah, Miguel, alguém já te doou? E quando é que vais para a cena de doar? Ah, mas já acusaste da cena de doar? Do chat? Não aparece para a cena para doar. Ah. Mete. Já morreu. O pai e amiga, espera aí que já vou ir. Está aí cagado, está cagado. Focar, não sei do onde. Fogo, mano. Caramba. Boas. O Gonçalo. Eu botei. Estou incrível. Não dá. Stream, suporte, stream, Miguel 22. Streamlabs. Que é isto, caralho? Quem é que está a ver o live mais? Tu nem tens, eu e tu. São três pessoas. Eu estou com ela a jogar. Não dá. Stream, suporte, stream, Miguel 22. Streamlabs. Que é isto, caralho? Quem é que está a ver o live mais? Tu nem tens, eu e tu. São três pessoas. What? Não, eu também recebo, não é? Para Carla.
Ah, tá. Foi para onde? Para o... Da Cátia. Ai, que peidinho gostoso. Depois ela hoje sai às 10. Nada a ver, chamal. É muito urgente. Gás, filho. É muito urgente. Não é meu filho. Ai, ó, siga. Usina. É usina. Usina e pontos. Eu limpei 3 gajos, 6 gajos aqui e o meu tio ficou com uma kill, morremos e ao bocado estava com um nocado e com 5 kills, acho eu, ou 4. O meu tio não se calou e eu morri. Tipo, sabes que tu queres concentração? Olha o robô! É o sentinela. Rocket. Rocket ou sniper? Sniper. Eu sou viciada em sniper. É. Dou melhores balas do que tu. Oh, lá. Oh, uau. Olha este toquezinho. Primeira bala que eu dei de sniper, acertei. É o que eu digo, mano. Tu és o rei de sniper, mano. Tu és a acre de sniper. Só. Ah! Petinho do pé. Para cá, vai. Jogas bem de sniper, vai. Tu cá que o gajo boa, mano. Ah, estão aqui mais gajos. Estão aqui gajos. Pois. O bagulho do Miguel. Miguel, Miguel, tio. Miguel. Eu posso chamar o que eu quiser, até nada. É o que ele é. Eu chamo Miguel porque é Miguel. Mas eu não. Não levas um. Sério? Obrigado, maltinha, joga muito. Obrigado, primo. Está um gajo aqui no cabo, o gajo está ali a roubar. Primo, o gajo está a 1 de vida. Primo, deixa, está aí. Juro-te, o gajo está no cabo, está a 1 de vida, o outro. Juro-te. Vai rochar, o gajo está na... Ai, mano, que manjo. Ai, morre. Não. Calma, eu estou a jogar com grandes patões. Eu estou a jogar com patos. Eu estou a jogar... Dá-me a sniper. A sniper é minha. Mano, eu matei que fica com a minha aqui. Opa, ó primo, és muito novo. Vai aquecer. Oh mano. Ai, leva uma pesada. Tio, vai nos dar ribado. Foda-se, ó primo, também tens de se acalmar, caralho. Não é sempre dá-me dar ribado, dá-me dar ribado. Oh mano, tu morreste para um gajo de vida, estás bem? Não, estás farto de falar, vamos lá. Então, mano. Já ias disse a rival, mano. Tens a máquina atrás, não te esqueças. Podes calar. Só disse uma coisa. Tens a máquina atrás. Porra, tá vindo a jogar calado. Essa se dá para mim, ó. Dá-me igual. Primo. Dá-me balas para se dar. É, não me vais dar. Ok. Vais ver agora. Oh puto, já tenho aqui dois. Se tiveres só que eu não tenho nada de estar para trás. Ai, aqui é que está. É, tem boa gajo aqui. Não, já estás na cama, estava tá? Deitada na cama. Oh mãe, eu já sabia, eu vou desligar lá o computador. Opa, eu não tenho muito de jeito, malta. Ah, eu também não. Eu precisava de balas para setar, para PM4, para shotgun. Miguel? Miguel, estás com cheio de balas. Se for setar para mim, tenho... Eu se quiser, vai ter de chamar o tio. Eu vou ter de chamar o tio. Oh, tio, dá-me de balas.
perde balas. Ti, dá-me balas para sniper, para shotgun e para M4. Sniper, shotgun e M4. Ah, eu quero balas. Tio! Ti, preciso de balas para sniper! Já te estou isso a pedir há 3 anos. Já... Por... Ah, eu quero rapper. Também não tenho balas para nada e pé, e não pé. Destrói ali alguém. Ei. Vou aí salvar. Deu de finish. Oh primo, se matar na finish. Não vou finalizar na finish. Vou finalizar meio aqui. Ei! Como que eu vou fazer? Oh puto, estou finalizando na tia. Ai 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 ai, ajuda! Primo! Primo! Dá-te aqui, porra! É season 1! É season 1! Vai finalizar! Vou aí, porco! Isso, essa é para mim! Vou-te uma pergunta, não sei se é. Foda-se, não! Foda-se, não! Estou tudo lagado! Vais começar a te cagar aí fortemente e depois os meus ouvintes todos. Já está a merda no fundo. Mas eu vou morrer. Ah, tem mais de 5 aí. Mais? Então, sabes que isto come mais que puderes, não vai acontecer mais rápido. Para de ser chato. Para o que eu? Eu vou já dar uma bala a todas as pessoas que entraram na live. Vou spamar. Pri, eu acho que vou começar a fazer vídeos. De... mas que és feito? Eu queria... Ah, bó, oferece-me isto. Bó. Peraí, já vem. Nada. Estou a descansar a meia hora. Também. Gonçalo, estou a descansar. Fala baixo. Então, a Big Nossa é um prato. Salta, Miguela. Ai, ai que nojo. O quê? O quê? Nada, nada, não diz nada. Sabe a minha mentira? Ai, o quê? Não toca a minha língua. Eu sei. O objetivo é esse. Eu venho para a grota. Eu ia para a grota. Ai, o quê? Não tenho mania. Ai, ai. Oh. Vamos! Mano, não tenho armas, só tenho balas. Eu também não. Alguém tem armas? Tenho uma SMG só. Help me please? Help me please a mim, mano. O quê? Posso dar pitexas, gajo? Agora sim. Agora posso te dar arma. Pois, eu sei. Mano! Só tenho uma shotgun agora, calou! 210 ping! Espera aí, vou desligar a webcam. Vou-me tentar os móveis.
Olha, o meu primo usa dados móveis todos os dias e tipo, é grátis. Mas já aí uma torreta começa a spamar. Bem, já tá. Eu estou a ver a live na minha. Vamos ver quantos tempos tem aqui o nível. Ah, puto! Fala baixo. Vou buscar o copo e vou ver aqui. Oh. Oh, primo, essa neta é boa. Primo. Oh, primo. É. Ah, ok, não tá mais pronto, né? É tu! Eu estou com pronto, nem mais. Aham. Pergunta ao meu tio, tia, não estou com pronto? Não. Estou. Aqui está, em preparo. Oh, pois, agora. Isto é que não estava a pôr, eu fui primeira para o pronto. Vá. E tu foste o último. E eu. Mano, eu vou dar uma doação ao meu tio. Não dá para dar donations. Pois não, eu ia dar. Sabe se desse, eu ia dar 10. Então dá. E dava. Dá? Não dá? Eu não tenho. Ó tio, como é que se faz para dar-te? Então.